gente, Master MG aqui pra mais um vídeo. Bom, gente, no vídeo de hoje, vamos pra mais um episódio da série. Acho que esse é o episódio 25. E hoje eu vou mostrar um bug pra vocês. É porque, tipo, ontem chegou um novo monstro, né? Aquele lá, nos dois novos míticos. É muito legal, já vi o design, mas não o som, né? Ah, peraí, deixa eu ver o que aconteceu ali. No evento do amor, apareceu alguma coisa. Ah, deixa esse correr já. E tem um bug que tá acontecendo. Deixa eu colocar aqui na ilha do meu amigo aqui. Um bug que tá acontecendo que você, tipo, não consegue mexer nas ilhas que você tá visitando. Tipo, eu vou visitar aqui a ilha do meu amigo. Esperar o jogo carregar. Acho que já carregou. Ele começou a jogar recente. Oxe, já consertaram. Agora você consegue dar zoom. É que não dava, a tela ficava congelada, entendeu? Deixa eu ver se em Full HD também. Também. Já consertaram. Então deixa. Dando que eu tava dizendo, que apareceu um anúncio. Então, outra coisa é que eu fui pro nível 23. Não desbloqueia nada de interessante, nenhum tipo de novo monstro, nada. Mas aqui na Ilha de Terra, o mítico chegou aqui. Aqui, ó. Yehehe. Olha quantos épicos raros, tudo disponível. Nossa, por que tá tudo disponível assim? E a abelha besteira épica também chegou ontem. Eu tô muito longe de fazer ela, mas é interessante. Esse novo mítico parece bem legal. Já viu um vídeo que mostra o design dele, a animação, não o som, né? Acho que eu botei pra roletar. Não, eu entrei na loja. E aqui é na Ilha de Terra. Que aqui eu já posso colocar os tampes. Finalmente, os tampes. Eu não sei, tipo, não tem muito o que ouvir do som deles, porque eles são monstros de percussão, então não tem muito o que ouvir. Vamos alimentar eles aqui até o nível 4. Vamos roletar? Se viesse 1000 diamantes ia ser épico. Mas não vai vir, né? Eu sou muito azarado nos jogos pra conseguir 1000 diamantes. Aqui na Ilha de Ar, vamos ver uma coisa. Hoje 68 na coleção. Será que chegou um novo monstro? Seria muito legal. Tipo, ontem eles lançam um monstro e hoje também. Valeu aí quem acendeu minha tocha. A Bambolinho, vamos passar ela pra cá. Deixa eu ver. Acho que não chegou. Nossa, tudo tá disponível. Olha. Essa é a minha chance. Essa é a minha chance. Beijo, bicota raro. Eu vou pedir pra acenderem minhas tochas. Gente, por favor, se vocês puderem estar acendendo minhas tochas aí, tá? Porque eu vou ter que tentar fazer esse beijo bicota raro. Da outra vez eu não consegui. Mas dessa vez eu tenho que conseguir. Eu vou conseguir sim. Então acho que todos os raros, épicos e raros e épicos estão disponíveis na Ilha de Ar. Da Ilha de Ar estão disponíveis. Então, se vocês quiserem estar aproveitando aí para poder fazer, bem útil essa promoção. Acho que é só isso. Ilha de Luz, acho que já botou o novo monstro pra... Já dá pra coisar o castelo. Aí. Cortar o XP. Vamos botar esse monstro. Tutu, eu acho. Deixa eu aumentar o som já. Olha! Tum, pam, pam. Que som lindo. Vai ter que virar thumbnail do vídeo. Muito bonito. Não, pra Wublin não. Pra Kaina, né?
Tutu. Promoção? De fazer míticos nas ilhas naturais e de fogo. Ah, míticos? Boa, vamos tentar fazer o Strombonin. Aí, o Florespinha. E o Florespinha não saiu. Sem tocha mesmo, bora. Tentar fazer o Strombonin. Será que por quanto tempo que fica? Pronto, gente, voltei, fui interrompido por um anúncio. Como eu tava dizendo, vamos tentar fazer o Strombonin. A combinação dele é esponjo e cornocelo. Hotéis nível 10. Foda-se as tochas. Mas eu não tô nem aí mesmo. Vamos tentar fazer pra ver se vem na cagada. Vamos lá. 3, 2, 1 e... Ah, que bosta. Queria que viesse. E o Dijobi, vamos. Dijobi. Aviso os altavoz não preciso. Valeu aí que acendeu minha tocha. Dijobi é Maraca e T-Rox. Maraca. Ah, tá nível 5. Vamos botar ele nível 10. Aí, tirei. Level 10. Não, que isso, melhorar ainda não. Ah, nível 8, T-Rox, sacanagem. Vamos lá, Maraca. T-Rox, uma tocha, espero que venha. Vamos lá, 3, 2, 1 e... Ah, não veio, que saco. Qual será que é a combinação do novo mítico aqui na Ilha de Terra? Se a gente conseguir fazer o novo mítico, seria muito épico. Ah, não vai dar. Tô fazendo outra criação aqui. Refúgio. Deixa eu ver se tem alguma coisa. Ah, tem sim o Florespinha aqui pra gente colocar. Aumentar o som. Ah, vou ter que upar o castelo? Ah, poxa, não contava com isso. Botar esse dandidão na carne. E vamos tentar fazer os monstros de novo. E não deu certo. Ah, palhaçada. Tem que melhorar castelo, oásis. Agora eu tô só com 1 milhão de moedas, né? Acabei de perceber isso. Que eu botei pra melhorar esse castelo. Eu fui no impulso, porque eu queria botar um monstro, mas eu lembrei que tem tempo. Ah, bicampo. Aqui vocês vão deixar, né, jogo? Por favor. Já aumentar o som. Aqui o jogo deixou. Olha. Que legal. Muito legal o som dele. Bem legal, tipo, ele tipo faz o som dele é bem parecido com o do Mamutinho. Mas é pra notar uma diferença. Ilha de Ascarbush. Sei que o vídeo tá bem longo, mas... Não tem nada. Aqui também não tem nada, né? Ah, deixa eu ver o... Se talvez raro tá disponível. Olha, é esse então o monstro que... O sonho mítico que chegou junto com o Iehehe. Não tem mais nada pra fazer no vídeo. Vamos terminar o vídeo
Pode ser aqui na Ilha de Ar. Bom, gente, esse vídeo vai estar ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!